Gente, deixa eu falar uma coisa pra vocês. Eu tô muito nervosa, na verdade, meu coração tá acelerado, Ai, calma, deixa eu respirar. Gente, vocês sabem, né, que aconteceu tudo esses rolos com o colar, e, enfim, aconteceu muita coisa. E no fim, eu e a Camila enterramos o colar e tudo mais, sabem que eu fui meio que enfeitiçada por esse colar, que ele não era nada bom, era bem... A gente achava que... A Camila, pelo menos, achava que era bom, que trazia coisas boas, e no fim, trouxe coisas muito ruins pra mim, e... Enfim, né, vocês sabem de todas essas coisas que aconteceram no colar lá e tudo mais, né? E assim, eu e a Camila enterramos o colar, pra quem não viu, a Camila postou no canal dela que a gente enterrou o colar e deu um fim nesse colar. E tipo assim, depois que aconteceu essas coisas, né, que eu fiquei meio esquisita e tudo mais, e também do pod que uma mulher esquisita que entregou pra minha prima na rua, enfim, tem muita coisa meio esquisita acontecendo na minha vida, vocês sabem que, tipo, querendo ou não, você fica com o pé atrás, fica com receio, fica com medo, fica meio assim, né, tipo, né, graças a Deus não aconteceu nada grave, nem nada demais, só que são coisas esquisitas que tá acontecendo ultimamente, e tipo assim, fiquei muito apavorada. Então o que eu fiz? Eu coloquei uma câmera gravando aqui na minha casa, por conta que, tipo, eu tava com medo, vai que eu ia entrar na minha casa pra fazer alguma outra coisa, ou sei lá, tipo, esse colar, fazer alguma coisa, então tipo assim, eu coloquei uma câmera ali na sala da minha casa, tipo, só pra gravar assim, eu coloquei tipo assim, durante 2 dias ficou ali, eu já até tirei a câmera, mas aí eu fui olhar as filmagens e ai, tô tremendo, como vocês viram aí no começo do vídeo, entrou uma mulher, pelo menos parecia uma mulher, dentro da minha casa, gente. Não tinha ninguém em casa e entrou uma mulher dentro da minha casa. Na verdade, eu não consegui ver direito o horário que era isso, então eu não sei se tinha alguém em casa ou não. Bom, pelo visto não tinha ninguém, né? Porque, tipo assim, normalmente quando tem alguém em casa, né? Ia tá ali, não... Ah, enfim, gente, sou muito nervosa. E, tipo assim, eu não sei o que que essa mulher... O que que ela veio fazer ali, entendeu? Tipo assim... Eu não entendi nada, não deu pra enxergar nada, tá? Porque, como eu falei, eu deixei uma câmera, tipo assim, só pra gravar, tipo assim, só pra, né, pra ver se aparece alguma coisa. E, tipo, deu pra ver nitidamente que ela entrou e tudo mais. E ela andou pela minha casa toda, até mexeu nas gavetas da minha casa, tipo assim, eu não entendi nada. Mas, eu tô muito desesperada, não sei o que fazer, porque... Porque, pô, entrou dentro da minha casa, gente, pelo amor de Deus. E pelo visto era uma mulher, tava toda de preto. Ela tava toda de preto. Vocês viram nas gravações, eu deixei agora no começo do vídeo as gravações. Eu já assisti as gravações e tudo mais, assisti tudo. E pelo que eu vi, ela tava mexendo muito na estante. Então eu tô achando que ela colocou alguma coisa na estante. Eu não consegui ver muito bem. Então o que eu vou fazer? Eu vou ali na sala procurar junto com vocês pra ver se ela deixou alguma coisa ali. Por que ela ia entrar na minha casa só pra olhar a minha casa? Tipo, não faz nem sentido. Tipo assim, ela literalmente rondou pro... entrou no meu quarto. Então ela... supostamente veio atrás de mim, né? Porque ela entrou só no meu quarto. Ela não foi no quarto mais de mais ninguém. É só no meu quarto que ela foi. E como ela sabe que esse é meu quarto? Ai, enfim. E andou pela cozinha. Andou, tipo, por tudo. Cozinha, sala, enfim. Mexeu nas gavetas. E não fez nada. Não pegou nada aqui de dentro, entendeu? Então não é, tipo, um ladrão nem nada disso. Ela veio fazer alguma coisa aqui. Eu tava procurando alguma coisa. O colar, que não era, né? Porque o colar nem tá mais comigo. Ou pode até ser o colar. Às vezes ela tá procurando o colar. Né? Achando que tá comigo. Eu não tinha pensado nessa hipótese, né? Porque ninguém sabe que a gente enterrou o colar. Na verdade, sabe sim, porque a Camila postou no canal dela, mas eu não sei, né? Bom, mas enfim, gente. Eu tô muito nervosa, eu fiquei muito tensa, tava tremendo até agora, tava quase chorando de medo. Porque, cara, como que conseguiu entrar na minha casa? E tava de dia, gente, tava de dia. Então, eu acho muito difícil, tipo assim... Por conta... Ah, eu não sei, gente. Eu vou ali na sala olhar com vocês agora pra ver se tem alguma coisa ali, se ela deixou alguma coisa ali. Porque ela mexeu tanto, tanto, tanto e eu não consegui ver direito se ela colocou alguma coisa ali ou não, sabe? Então vamos ver o que ela mexeu. Gente, tô aqui e eu não sei, tipo assim, ela mexeu tudo por aqui, mexeu nas gavetas, nem sei o que tem nessas gavetas. Olha, só tem papel e essas coisas, não tem nada demais na gaveta, gente. Deixa eu ver na de baixo, porque eu vi que ela mexeu... Olha só, gente, só tem, tipo, nada, baralho e uma lanterna, será que isso aqui funciona? Acho que tá sem pilha. Não tá funcionando. Enfim. Ela mexeu em tudo aqui. E eu não sei o que ela queria aqui dentro de casa. Porque igual eu falei pra vocês. Ela entrou aqui e ela não mexeu, tipo, ela não pegou nada. Então não veio roubar nada. Só se ela estivesse procurando o colar, né? Igual eu falei pra vocês. Mas tá muito esquisito isso, gente. Não faz nenhum sentido na minha cabeça. Olha, tem vários quadros aqui, gente. Olha eu ali, minha mãe, bem bonita. Ai, meu Deus, quase que me derrubei tudo. Ai, meu Deus, para aqui, filha. Ai, agora não quer parar. Ai, dane-se.
Enfim, não parece ter nada. Porque eu nem vi ela mexendo, tipo, nos quadros, sabe? Eu vi ela mexendo aqui, nas gavetas. Não sei onde é que... Gente, o que é isso? É um papel. O que será que é? Será que é das minhas primas ou foi a mulher que deixou aqui? Vamos abrir, né? Ai, não consigo. Calma. Gente, porque uma hora antes dela sair, ela veio aqui pra esse canto, né? Gente, será que é dela? Calma. Que é isso? Procure pela sua casa. Oh, meu Deus, gente, meu Deus. Como assim procure pela sua casa, gente? Como assim? O que ela deixou aqui? Gente, na gravação, que vocês assistiram aí, vocês repararam bem? Porque pelo... eu reparei bem. E eu não vi ela deixando nada na minha casa. Ela andou pra lá e pra cá, mas ela não fuçou em nada. Tipo, no meu quarto, ela nem chegou a entrar no meu quarto. Ela literalmente só ficou na porta do meu quarto. Então, procure pela casa o quê? Procurar o quê pela... Gente, tá aqui, ó. Vocês estão lendo aqui? Procure pela sua casa ainda. Pela sua casa. Não vou nem procurar pela casa. Procure pela sua casa. Eu vou estar aqui na minha casa. Mas agora, o quê? Procurar o quê? Ela não nem especificou nada. Tipo, não tem nada no papel. Ainda essa frase esquisita. Bom, deve ser dela, né? Ai, claro que é dela. Quem quer deixar isso aqui? Não é das minhas primas. Se fosse das minhas primas, seria um desenho, um rabisco, sei lá. Gente, o que será que ela quer dizer com isso? Procure pela sua casa. Como assim? Procurar o quê pela minha casa? Ai, gente, agora eu tô morrendo de medo. Meu Deus, será que ela deixou alguma coisa aqui? Alguma coisa maligna? Ai, não. Deus me livre, Senhor Jesus Cristo. Não. Tá. Vou procurar pela minha casa, tá? Tá, mas o que eu vou procurar, gente? Como assim procuro pela sua casa? Não específico procurar o quê? Pode ser qualquer coisa do mundo. Tipo, procuro pela sua casa. Pode ser qualquer coisa. Ai, gente, vontade de chorar. Tá. É... Eu não sei. Será que eu peço ajuda da Camille? Não vou meter a Camille nisso, cara. Ela estava com os problemas lá do colar, coitada dela. Não vou meter a Camille nisso, não. Eu preciso pensar, preciso fazer algum plano pra pensar no que eu vou procurar pela minha casa. Tipo, não faz nem sentido procurar pela sua casa. Tá, gente. Eu vou pensar em alguma coisa e eu volto com vocês pra gente procurar pela minha casa. Procurar o quê? Ai, gente, eu tô morrendo de medo agora, sério. Por que ela ia vir aqui na minha casa pra deixar esse bilhete? Mas tá, vai dar tudo certo. A gente vai conseguir achar o que essa mulher trouxe. Ou sei lá o que aconteceu.